Não. Pode descer. Não. Se o Jefferson ver, ele vai falar pra você a mesma coisa. Pode descer, não pode não. Se cair, machuca. Igual pega pato. O jogo aqui, ó. Pega um pato. Pegando pato aqui, ó. Holy shit. Shot. Cadê o cara, mano? Só coisando aqui, já eu vou. Já vou já. Só tô terminando o negócio aqui. Eu nem tenho de pensar. Ah, eu peguei 18. Vantagem, né? Rifle ainda. 3 contra 1. Tem boi não. Os caras tava ganhando, filho. Os caras tava ganhando, falei o quê? Ai, acabar com essa patifaria. Já nem tempo. Só apareceu, já foi aquele lá.
cara é burro, velho. Três saídas, pega do meio. Os caras não tem estratégia. Lá, ó. Três saídas, uma em cada lado e a do meio. Os camaradas também, se eu tô cuidando de uma porta, os caras querem matar também. Os caras tá indo lá e falam, pô, só esse snipe mata, pô. Ai. Ai, ai. Eu acho que pistola. Que vergonha, meu. Ó. Vou acertar eu, então. Esse cara é zica, velho. O cara é mal. Ai, 38. Peguei 17, pô. Tá decaindo. 19, 18, 17 agora.